Após as primeiras imagens promocionais do novo filme de Mortal Kombat, muitas teorias surgiram ao redor do novo personagem, Cole Young. Ontem eu soltei um vídeo pra vocês contando que Cole Young poderia ser Satoshi Hasashi, filho do Scorpion original. No vídeo de hoje, vou trazer uma segunda teoria pra vocês, mostrando também um argumento de por que ele poderia ser Kwai Liang, irmão de Sub-Zero. Sejam bem-vindos ao Nerdoterapia, eu sou o Cauã Oliveira, o seu nerdoterapeuta. No vídeo de hoje vamos falar sobre mais uma teoria de Mortal Kombat de 2021, o filme que estreia no dia 16 de abril. Mas antes da gente começar esse papo, caso você não seja inscrito ou inscrita aqui no canal, lembre de clicar aqui, se inscrever, deixar o seu like e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Eu também recomendo que você clique aqui no link que tem na nossa descrição. O primeiro link é o do nosso grupo de WhatsApp aqui do Nerdoterapia. A gente tá batendo papo sobre Mortal Kombat praticamente o dia inteiro, todos os dias. Então vem conversar com a gente, tá muito legal. Uma teoria muito forte sobre o novo personagem, Cole Young, é que a similaridade da escrita de Cole Young e Kwai Liang é muito próxima. A gente sabia que ele seria algum tipo de descendente ou teria um vínculo com Hanzo Hasashi, o Scorpion original. E aí eu te faço uma pergunta. Scorpion tem algum vínculo com Kwai Liang? No primeiro game da franquia, o Sub-Zero que aparece pra gente é o Sub-Zero Bi-Han, que foi responsabilizado pela morte da família do Scorpion, mas que no fundo foi Quan Chi. Nessa época, o Scorpion morreu e ele renasce lá, todo possuído, e vira um servo de Quan Chi. Após o Scorpion conseguir realizar sua vingança contra o Sub-Zero, ele volta pro torneio Mortal Kombat no segundo game da franquia. Nesse game, o mais curioso é que ele encontra o Sub-Zero. E quando ele encontra o Sub-Zero, ele entra em um dilema, porque ele fala: mas você não tem como ser o Sub-Zero, eu te matei. E ele percebe que, na verdade, aquela pessoa era Tundra, o irmão mais novo de Sub-Zero, também conhecido como Kwai Liang. No decorrer da linha do tempo, Scorpion descobre que é enganado por Quan Chi, e ele decide que, ao invés de lutar contra Kwai Liang, ele será um protetor do Kwai Liang, o que é uma possível redenção para Scorpion. A verdade é que Kwai Liang é um ninja muito vinculado ao Smoke, que é o seu melhor amigo. Então, no início, eu acreditei que o Cole poderia ser uma nova origem para o Smoke. Eu gosto mais da teoria que ele é o Satoshi Hasashi, porque o Satoshi não é tão explorado. O Tundra, ele tem toda uma história canônica dentro do Mortal Kombat, que começa dentro de Sub-Zero Origem, quando tem alguns trechos sobre ele enquanto Tundra ainda, e depois quando ele assume o manto do Sub-Zero em Mortal Kombat 2 e em todos os outros Mortal Kombats, Kwai Liang é o Sub-Zero que nós conhecemos. Nós sabemos já que o Sub-Zero não terá os seus poderes de criomante desde o início do filme. Basicamente, ele vai desenvolver os poderes de alguma forma. Isso é legal porque se o Cole Young for o Kwai Liang, ele também poderá adquirir os poderes de criomante ao longo do combate. E pode ser muito interessante porque o Kwai Liang, ele nunca foi um Sub-Zero maligno contra o plano terreno. De fato, ele é um dos protagonistas, mas não dos primeiros games da franquia. Ele luta do lado do plano terreno, principalmente no Mortal Kombat 3, quando ele se une a Cabal e as outras pessoas que o Lord Raiden convocou. Eu vou aproveitar esse vídeo rápido aqui porque eu quase tive um AVC com outra teoria. Uma pessoa comentou aqui na teoria de ontem que ele leu que poderia ser a reencarnação do Scorpion, o Cole. Então, como a luta de Scorpion e Sub-Zero é o que vai abrir o filme, e também já sabemos a localidade, essa luta vai se passar num Japão feudal, é possível que um dos dois morra e ele trouxe isso de ressurreição ali com uma marca de nascença. A marca de nascença a gente já sabe que vai acontecer. Eu acho que não seria tão legal substituir, sobrepor o Cole com, por exemplo, um Scorpion da vida ou um Sub-Zero da vida. Não seria legal. Mas, por ele ter muita similaridade com o Kwai Liang, é uma origem ok. Eu, particularmente, gosto da origem do Satoshi Hasashi. Mas me conta aqui você. Qual das origens você prefere? O que você acha que seria melhor pro Cole? Deixa aqui nos comentários com a gente. E também, não deixa de se inscrever, compartilhar esse vídeo e assinar as notificações. Aqui no Nerdoterapia nós temos vídeos novos todos os dias. Eu sou Cauã Oliveira e esse foi o Nerdoterapia. Até a próxima. Beijocas. Gente, eu nunca entendia quando eu era criança por que tinha dois Sub-Zero, por que o Sub-Zero era de um azul mais escuro e o outro não usava máscara, que era aquilo? E aí, tipo assim, eu sempre fui muito curioso. Isso é muito parte, e essa história tem muita culpa no meu desenvolvimento em relação a Mortal Kombat, porque isso me influenciou a querer ver mais da franquia sempre. E por isso eu pesquisei tanto. Mas eu tô querendo saber de uma coisa, não sei se vocês estão sabendo. Vocês sabem o que aconteceu em Fiji?
Tá, agora eu não descobri o que aconteceu em Fiji. Você já tá sabendo de Fiji? Eu vou ali pesquisar o que aconteceu em Fiji.